Mas um dia de trabalho concluído com sucesso, nessa hora eu tava só esperando o mozo terminar de estender essa fibra pra gente poder ir pra casa. Como hoje é segunda, a gente não fez hora extra, mas como minha cunhada não veio hoje pra estender a fibra, porque é um dos trabalhos dela, o mozo foi estender a fibra no lugar. Eu, como sempre, plena, observando, porque eu não sei estender fibra. E é como eu sempre digo, trabalhar é ruim, mas observar os outros trabalhando é muito bom. But you long gone, it don't matter. Ride or die, that's been the deal. The light of your bright guy disappear. But if you don't play that for me, I'm outta here, I'm outta here. I lick my gun and then I'm done. I'm outta here, I'm outta here. I need an old man to tell me you're no good. I'm brushing away to you, the weight of you of my shoulder. Done with my cigarette, and when all the smoke is clear, I'm brushing away. Nessa hora já tínhamos acabado de estender fibra, tínhamos porque eu parei a gravação e fui ajudar a Mozi. Não sei estender fibra, mas é uma coisa que eu quero muito aprender. Então, ele estendendo a fibra e eu querendo não embaçando pelo meio. Olha que visão mais bela, eu acho tão bonito a fibra de sisal estendida aí pra secar. Pena que o trabalho pra extrair essa belezinha é demais. Agora chegamos aqui em casa, tá quase escurecendo e eu tava planejando limpar esse lado aí do quintal que tá bem sujinho e esse lado de cá, mas como eu sei que não vai dar tempo, eu vou varrer só o que der mesmo porque daqui a pouco escurece. E como aqui em casa só tem uma luz no fundo, não vai dar pra clarear o quintal todo na hora de varrer. Então, o que der pra varrer, tá bom. I've been hearing symphonies before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is timeless. Life was stringing me along. Then you came. Limpei essa parte aqui do quintal, já ficou bem melhor. E limpei essa outra parte aqui toda, mas como não vai dar tempo, limpei só essa parte do cano pra cisterna. Mas já tá bom, já é um começo. Chegamos aqui no quarto da bagunça, já vou direto pra ele porque é o cômodo que eu mais fujo. Mas hoje eu só vou dar uma varridinha nele pra tirar a sujeira e arrumar a cama bem mais ou menos mesmo. O bicho já tá precisando tanto de uma faxina, mas eu tô tão sem tempo esses dias. Mas no dia que eu tiver um tempinho vai ser aquela faxina de respeito. Chegamos aqui na sala agora, eu vou tirar minha bota encardida daí. Bata esse sofá tá precisando de uma bela limpeza, mas não tô com tempo esses dias, como eu tinha dito. E aproveitar que eu já tô varrendo a sala, vou arrastar ele do lugar e limpar atrás, que deve ter uma sujeirinha maravilhosa. Aproveita, deixa o seu like e se inscreve no canal. Chegamos aqui na cozinha, como o outro lado da cozinha tá maravilhoso e organizado, faltou esse lado de cá. Então já vou começar logo tirando a poeira de cima desse balcão e aproveitar para encher esses porta-mantimentos que estão vazios.
agora, por último, mas não menos importante, dá aquela bela limpada nesse fogão que está encardidíssimo e na mesinha para terminar a nossa organização de hoje. E assim ficou a minha humilde residência, tudo maravilhoso e limpíssimo, o máximo possível. E esse é o vídeo de hoje, muito obrigada por me acompanhar até aqui. Não esqueça de deixar seu like e até a próxima. Tchauzinho!